Oi, moça. Você lembra de mim? Sim, eu te adotei. Eu consegui ter dinheiro. Eu consegui muito dinheiro. Quando você estava como eu consegui dinheiro? Estados Unidos. Eu tô doente. Ok. Eu tô com muita dor nas costas.
Eu tô doente. Que dor. Que dor. Eu acho que eu vou desmaiar. Ai, que dor. Eu acho que eu vou desmaiar. Onde? Onde está mamãe? Ai, que dor na cabeça. Meus olhos. Minha cabeça. Vou chamar a doutora. Ai, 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 oi, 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 que dor, que dor. Ai. Doutora, o que eu tenho? Tá doendo muito. Você está com febre? Minha cabeça, eu não consigo. Eu vou desmaiar. Obrigado, doutor. Eu acho que melhorou, mas agora eu tô com sono. Mamãe, onde eu estou? Em casa? Eba! Que alegria! Mas também que sono. Escovar os dentes antes de dormir. Escovar os dentes e tomar banho antes de dormir. Ok. Banheira. Mais mãe. Ah, agora que a banheira ligou. Ai, ai. Passando sabonete e lavando, ainda bem que esse fone é a prova da água.
Ainda bem que se foi a prova da água. Terminei o meu banho. Agora escovou o dente. Mamãe, terminei. Que soninho. Que soninho. Boa noite, mãe.